vacinados, participantes da 15ª Conferência Nacional de Saúde, realizada no período de 1 a 4 de dezembro de 2015 em Brasília, Distrito Federal, vimos defender que a comunicação e a informação sejam reconhecidos como direitos humanos por serem estruturantes para processos sociais e para a defesa e garantia de outros direitos, como o direito à saúde. Propomos que, no contexto da saúde, suas políticas e estratégias não se restringam às ações técnicas de produção de conteúdos por meio de campanhas e outros recursos. É fundamental que as políticas e estratégias do Sistema Único de Saúde considerem a centralidade da comunicação e informação nos processos econômicos, políticos e sociais, assim como nas relações de poder na sociedade. Portanto, para avançar na efetivação da democracia, as políticas e práticas de comunicação e informação devem ter como referência os princípios do SUS de universalidade, equidade e integralidade, bem como os de descentralização, hierarquização e participação. Neste sentido, defendemos universalização do acesso à internet de banda larga e o marco civil da internet, democratização da comunicação com a criação de um novo marco regulatório das comunicações, implementação dos canais públicos de televisão na TV digital aberta, em especial no canal Saúde, com mecanismos que garantam a gestão democrática e participativa da programação desses canais, regulamentação da publicidade para as crianças e de produtos que possam colocar a saúde em risco, agrotóxicos, medicamentos, água para menos, etc. Abstenções, obrigado, aprovado.